Batatinha, isso aqui é aqui. Não. É. Obrigada, não? Mas é. Por quê? Não, isso é bom. Eu não quero, eu só como aquilo que eu quero, tá? Mas é gostoso, eu já comi. Mas não. O que, que a senhora quer? É gostoso, o senhor come, eu não como. É? Ah, senhora... É gostoso, o senhor come, eu não como. A senhora come o que a senhora quer? Só o que eu quero. Aí, não, eu já peguei o suficiente. Não, não, mas a senhora falou que é o que a senhora quer. A senhora disse que gosta disso. Tá só. Olha o que você tá fazendo no meu prato. Não come isso aqui. Eu tô ajudando ela, para comer pra ela ficar forte. Não, mas pode deixar que ela se serve. Ela sabe ser sozinha. Ah, é? Ah, é lógico. Mas eu quero ter prazer. Não, senhor, deixa ela que ela se serve sozinha. Não, é que eu sei o que é bom pra saúde, o que é bom pra ela. Então, o senhor que é quem tá precisando de saúde é o senhor. Come isso aqui também. Isso é bom. Salada. Por que você não gosta? Eu já fui, não foi mal. Por que você não gosta de arroz? Porque não como, não gosto. Ah, não gosto? Olha, uma bananinha. Mas eu não quero bananinha. Não, mas já tô. Olha, olha o que você fez. Olha aqui, cadê o gerente? Tá vendo qual? Eu quero te ajudar. Não, vai ajudar a avó. Tô arrozinho. Ah, que tá arrozinho. Vamos servir, a senhora. Retardado. Não, retardado não, eu tô ajudando a senhora. Pra a senhora não engordar mais do que a senhora é gorda. O arroz é bom que a senhora incha mais. Ah, vai, que merda. Não, hoje, o que é isso? Ó, uma bananinha pra você. Ó, vai. Uma banana. Meu amigo, mais uma vez que o senhor pôr a mão... Pera, meu! Mais uma vez que o senhor colocou a mão no meu prato. Tudo bem. A coisa vai ficar feia. Se você errar, tá bom. Tá bom, tá? Eu já entendi que você tá. Tá? Deixa eu almoçar em paz. Tá bom. O senhor tá nervoso? O senhor tá me deixando? Não, olha, é o meu estado. O senhor me amassou. Olha o meu estado. Por favor. Tá. Por favor. Tudo bem. Você é um homem distinto igual o senhor, moço. Tudo bem. Pô, tem que ter educação do mais velho. Você é paciente de limite. Tudo bom. Meu Deus do céu. Ah, vamos, azeitinho. Ah, meu amigo!